Fala rapaziada, até o Santana para mais um vídeo. Hoje estamos chegando aqui no supermercado com essa pequena sacola. Você deve estar surpreso. O que é essas latas velhas aí? Aqui na Alemanha, normalmente, eles têm essas latas aqui que você tem um símbolo atrás, que é o símbolo de reciclagem. Ou seja, isso aqui, ele custa 25 centavos. Então, normalmente, a gente guarda essas latas dentro de casa e quando vai no supermercado, você retorna ela. Não quer dizer que ela é de graça ou esses 25 centavos não existem. Não, eles existem. Quando você vai na loja, você compra uma garrafa de água, eles colocam 25 centavos a mais por cada garrafa. Então a gente vai lá devolver isso aí, tem um monte de coisa, vou mostrar pra vocês com a máquina. Vem junto. A gente tá entrando aqui agora, a gente vai nesse Rewe Center aqui, que é o supermercado aqui próximo de casa, né? A gente tá entrando ali agora no supermercado com as garrafas. Tem que procurar a seção aqui agora, não faço a mínima ideia aqui, é a primeira vez que a gente vai reciclar e provavelmente fica na entrada, né, da loja, acho que é aqui. A gente controla a máquina agora e é isso. Vou mostrar pra vocês agora como é que faz toda a parte de reciclagem. Então, pega as garrafas, coloca aqui dentro e ela vai dando o resultado aqui, ó. 25 centavos a garrafa, primeira, uma, duas, vamos contando aí quando é que a gente vai conseguir. 50 centavos, três, quatro. Vai colocando ali uma atrás da outra e ele vai contando aqui, né? 5, 6. Lá atrás ele já vai amassando e já vai cuidando ali. Ó, esse aqui tá amassado, tem que já amassar. Talvez ele acabou não contando, né? Deixa eu já pegar. Pegou 1,75. Vambora. 2 euros. Tá quase. 2,25. Sempre bom colocar na direção correta. Ó, ele vai amassando lá atrás, não sei se vocês estão escutando. Porque daí ele pega certinho o final. Ó, mais 25, 2,75. Ele vai dando o número também. 10 garrafas com duas latas. Ele vai colocando aí, ó. 11. É muita pra você. Vamos colocar. Depois eu vou explicar pra vocês como é que funciona. Ele vai imprimir uma etiqueta. Com essa etiqueta eu vou no caixa. Ou pego dinheiro, ou eu pego em produtos, né? Então, como a gente vai comprar aqui no supermercado, normalmente eu acabo comprando em produtos. Mas também tem a opção de pegar em dinheiro, cara, se você queira. Muita gente aqui na Europa, eles acabam fazendo isso, principalmente pessoas mais idosas, que eles acabam tendo um salário baixo, uma corretora baixa, e para ganhar uma grana extra, eles acabam indo na rua, procurando latinha e depois vendendo, né? Então, se você já viu aí pessoas mais de idade pegando latinha na Alemanha, não se surpreenda, porque eu já fiz aqui, ó, 5,50 euros, 5,75, 6, tá contando ali, ó. Vamos ver quanto é que vai dar e eu vou mostrar pra vocês no final o valor total aí de compra. Tô quase terminando, tá quase vazio aqui. Ó, esse aqui não aceitou. Vou de novo aqui. Aceitou. 6,75, vamos ver se será que vai dar 10 euros. 7,75. 7,50. 7,75. 19 garrafas plásticas, 12 de latinha. Eu clico aqui, ele aparece a mensagem Filandan. Eu pego a etiqueta aqui e aqui dá o resultado. Isso aqui eu posso pegar em dinheiro ou eu posso trocar por produto, né? Então é isso. Vou trocar ali depois e vou mostrar pra vocês. Mas isso aqui eu apresento no caixa e tá tudo certo. Beleza, vou mostrar mais. Espero que tenham gostado do vídeo aí. Vou terminar o vídeo mostrando mais essa questão. As garrafas estão vazias. Se puder se inscrever no canal, se inscreve. E eu vou continuar fazendo mais esses vídeos aí mostrando. Principalmente hoje mostrando essa máquina de reciclagem aqui na Alemanha. Um abraço a todos. Se cuida e se inscreve no canal aí. Até mais. Fui.